Fala rapaziada, galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Galber, chega junto que é nóis. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar passando algumas dicas para vocês de manutenção, uma coisa muito comum que acontece nos nossos carros e a gente às vezes acaba se preocupando achando que é alguma coisa mais grave, mas é uma coisa muito simples de resolver. Então fica ligado aí com essa dica e bora pro vídeo. Então galera, no vídeo de hoje vai ser um vídeo falando sobre manutenção, beleza? Às vezes tem alguns vídeos aqui no canal que eu acabo passando para vocês a respeito de manutenção preventiva ou solução de algum problema que eu tenha passado, alguma coisa que eu tive experiência ou que algum conhecido teve e eu tive acesso a esse tipo de informação. Eu vou estar passando para vocês sempre para tentar ajudar alguém, entendeu? Se alguém, sempre tem alguém procurando ajuda aqui no YouTube e a gente sempre que pode vai estar tentando ajudar, beleza? Rapaziada, nos carros que eu tive, pelo menos, a grande maioria, às vezes começa com um barulho na suspensão, tá? É um barulho chato, um barulho muito chato. O barulho começa só quando tu vai passar, tipo, numa lombada ou tem alguma deformidade no asfalto, né? Ou rua de calçamento, tu começa a ouvir aquele barulho trepidando, batendo a suspensão. E muita gente pensa assim, porra, meu amortecedor estourou, né? Ou tem que trocar coxim, tem que trocar embuchamento, que não sei o que. E já fica pensando um monte de coisa, imaginando que vai ter que gastar uma grana na suspensão do carro, beleza? Porque infelizmente hoje tu vai mexer na suspensão do carro, dependendo do carro que você tem, infelizmente você vai gastar bastante, realmente, tá? Mas rapaziada, muita gente não sabe que tem um problema muito simples, que faz um barulho que incomoda demais, um barulho horrível, parece que tá desmontando o carro, parece que tá desmontando a suspensão do carro, tá? Que é uma peça, é um braço que segura entre a barra estabilizadora e ele segura lá na torre do amortecedor, chamado de bieleta. É esse nome mesmo, produção? Bieleta? Rapaziada, é um braço, tá? É um braço que tem dois pivôs. Eu vou estar mostrando pra vocês quando eu for ali trocar. Eu vou estar mostrando no vídeo agora pra vocês. Ó pessoal, aqui é a bieleta. Segura na barra estabilizadora aqui embaixo e na torre do amortecedor, beleza? Rapaziada, essa peça aqui faz muito barulho, ó. Parece que tá desmontando a suspensão do carro, beleza? Mas é só esse braço aqui, ó. Ele tem dois pivôs, tem um pivô aqui, beleza? E aqui também, beleza? Então, rapaziada, esse foi o problema do carro, esse bracinho ali, ó, tá? E a parte boa disso que é, essa bieleta, ela é barata, não é caro, tá? Muita gente não sabe, ela faz um barulho muito forte no carro, na suspensão, bate tudo, parece caixa de direção batendo, parece terminal batendo, parece amortecedor estourado, parece tudo, tá? Porque é um barulho muito forte mesmo, a peça é pequena, mas faz um barulho que incomoda demais, tá? E isso é muito comum de acontecer, é mais comum de estragar do que se imagina. Então, é uma dica preliminar já para você chegar e primeira coisa que você vai verificar no seu carro se tiver esse tipo de problema de barulho na suspensão, tiver batendo. Quando ela começa a estourar muito, até em saliência da pista, do asfalto, ela faz também, tá? Ela começa a fazer, ela vai chegar a um ponto que ela vai fazer com qualquer saliência na pista, ele vai fazer, beleza? Então, preliminar, você vai lá e confere primeiro a bieleta, tá? Porque eu vou dizer para vocês, a média de preço tá entre 30 reais, um bracinho daquele, 30 reais, 50 reais, 55, 60 reais. Até um carro mais caro aí, um carro mais pesado, é mais ou menos essa faixa de preço, não vai fugir muito disso aí, beleza? 60 reais é mais ou menos isso aí que tu vai gastar, tá bom? Pra trocar uma bieleta, tá? Tem carro que tem só na frente, tem carro que tem atrás também. Normalmente carro que tem suspensão independente na traseira, tem bieleta também, beleza? Então fique bem atento. É muito simples, é bom levar num lugar para trocar, mas se quiser dá para trocar até em casa. Levanta um pouquinho no macaco ali, tirou a pressão da suspensão do carro, tira os dois parafusos, troca, bota o parafuso, as polcas de novo, pronto, problema resolvido, beleza? Então ele estoura ali naqueles pivôzinhos ali no parafuso do braço,
tá? Ele estoura ali e começa a fazer um barulho que incomoda demais. Beleza, rapaziada? Espero que eu tenha ajudado vocês com essa dica. Se der barulho no carro, olha a bieleta, porque provavelmente ela vai estar te incomodando e vai ser bem baratinho, bem fácil de resolver, tá? Às vezes a pessoa fica deixando, o mês que vem eu arrumo, porque daí eu vou esperar receber, que não sei o que, acho que vai gastar muito. É uma coisa bem simples, bem barata, às vezes você soluciona o seu problema, beleza? Se você gostou demais desse vídeo, não esqueça, se inscreve no canal, deixa aquele likezão aí, beleza? Tamo junto, muito obrigado por vocês terem assistido mais esse vídeo. Temos bastante vídeos aqui no canal, tá? Dá uma olhadinha na playlist, tá? Tem bastante carro antigo, carro lançamento, moto, dicas de capacete, dicas de manutenção, beleza? Se você tiver sugestão também, pode deixar nos comentários aqui, beleza? Forte abraço, tamo junto e até o próximo vídeo, valeu? Fui!